Fala galera, boa noite. Primeiramente aqui, quem vos fala, Rafael, o Pumba RJ. Fala Iniciando aqui a galera, nossa boa noite. primeira live. Primeiramente aqui, quem vos fala, Rafael, o Pumba RJ. Hoje, infelizmente, vou jogar sozinho. sozinho aqui a nossa primeira live. Vamos começar com a live de Battleground. Servidor tá cheio, 99 cabeças. Isso vai dar um samba do crioulo doido. Se a gente se sai bem aqui. Será que ele não vai armazenar? Ah, nossa.
Massa, panela. Vocês podem ver ali no mapa, a zona já é aqui, né? Então eu tenho que puxar isso aqui rápido e sair correndo. Sozinho ali, tem uma torre ali. Vamos ver o que a gente acha dessa torre. Agora já tá passando avião. Esse banheirinho aqui. Ali, que é onde a gente caiu, aquele lugar que eu evitei, como caiu gente lá,
Daqui a pouco eles estão começando a vir pra cá. Tem uma construção ali na frente. Vamos ver o que a gente arruma lá também. Aqui. Está fechado. Não passou por aqui, mas é o que parece. Cuidado aí, tem onde a gente caiu. Parece que passou gente aqui sim. Drop lá embaixo, ó. Opa. Já passaram por aqui, então vamos tomar cuidado. Tá tudo aberto aqui, ó.
prefiro a mira laser do que a holográfica. Mas vamos com a holográfica aqui com ele. Só queria apertar. Começar com ele, mas eu gosto de usar como steampunk. Agora cá tá precisando. Sendo surpreendido pelo caminho. Alguém pouco comendo. Está cheio. Thank you.
mundo tem pequenos problemas. Arriscado, mas vamos tentar. Tem que atravessar, que vai morrer desse outro lado aqui. Então,
dormir agora. Isso não vai demorar muito aqui, que já tá fechando o galho. Fechou o galho. Cidadão correndo ali. Ai, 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 de onde? Assim não dá pra sobreviver, não. Perdi muito tempo de tirar. E vamos entrar com o pé na porta. Ver se a gente acha algum item de cura aqui. Bonito, ninguém. Colete nenhum. Que vai salvar a gente. E, ah, legal.
Galera, por hoje é só. Obrigado pela audiência de vocês. Amanhã tem mais.